certo, pessoal. Os vagalumes estão perto. Atire ou será atingido. Filho da mãe. Vamos, cara, me cobre! Estamos prontos! Ei, cuidado, ele tem um creeper! Matei um! Engraçado, morreu! Armei a bomba, cuidado aí! Esse merda tá morto! Peguei um. Me dá cobertura. Tô bem. Merda, não posso continuar assim. Terminei, vamos. Terminei, vamos. Ele tem um hit. Vamos lá.
Ele tem um rifle. Soldado! Experimente fumaça. Eu tô morrendo. Tô ferido. Merda. Não vamos sobreviver. Um só. Cuidado, ele tem um rifle. Cuidado, ele tem um rifle. Peguei um. Merda! Me dê cobertura, eu tenho que me curar. Cuidado, ele tem um rifle. Cuidado, ele tem um rifle. Estamos prontos. Esse aí tá morto. Terminei. Vamos. Um intruso a menos. Pode vir. Tô ferido. Truto. Aceita, amor. Bomba armada. Cuidado aí. Não posso continuar assim. Ele tem um rifle. Esse aí tá morto. Vagalume, cuidado. Vamos ver engolirem essa. Desgraçado! Intruso morto! E aí, tá morto! Estamos prontos! Um soldado morto! Armei a bomba, cuidado aí. Um morto.
merda tá morto. Não faltam muitos desses merdas. Terminei, vamos. Vagabundo, toma cuidado! Estamos prontos. Pronto, vamos lá. Vagalume, vem ali! Soldado morto! Esse merda tá morto! Intruso! Porra, esse lugar é nosso! Eu não vou voltar mais!